Que eu sou fã do Homem-Aranha, todo mundo sabe. E isso eu não preciso esconder pra ninguém. Tanto que no meu mundo de Minecraft eu tenho um laboratório especial para os Homens-Aranhas. Mas além de eu ser muito fã do Homem-Aranha, eu estou tendo problemas com aranhas. O meu mundo de Minecraft está tendo uma infestação de aranhas gigantes. Então eu tive uma ideia para resolver esses problemas. Até porque tem um vilão que o Homem-Aranha tem muito medo. É o vilão que mais coloca medo do Homem-Aranha. E eu estou falando desse vilão aqui. Sim, galera, o Homem-Aranha tem muito medo do Venom. Então meu objetivo de hoje é conseguir fazer o Venom. Eu acho que fazer o Venom vai ser uma ideia maravilhosa pra conseguir resolver esse problema das aranhas. Mas assim, galera, pra eu conseguir fazer o Venom, eu tenho que liberar essa conquista aqui, que tá em inglês e provavelmente vocês não vão entender nada. Como vocês podem entender, né? Porque também vocês podem saber o básico de inglês, porque eu não sei nada. Mas eu vou explicar pra vocês qual é essa missão. Essa missão consiste em eu ir pra Lua achar a simbionte do Venom. Sim, galera, eu tenho que ir pra Lua. E pra conseguir viajar pra Lua, eu preciso fazer um herói que tenha a habilidade de ir pra Lua. Bom, galera, se eu for parar aqui pra procurar algum herói que consiga ir pra Lua, eu estou pensando em fazer esse daqui, galera, ó. O Dr. Manhattan. Ele é um herói muito poderoso, tanto que ele precisa de energia cósmica pra poder fazer ele. E eu também tenho que fazer essa missão aqui, ó, de craftar uma Techion Bateria. Bom, eu preciso saber como crafta essa Techion Bateria, né? Porque eu não sei. Ah, essa daqui é a Techion Bateria, galera. Nossa, que trabalhão, cara. Porque eu vou precisar desse minério aqui, ó, o Quântio. E esse Quântio, eu só consigo esse minério indo pro mundo quântico. Então podemos se dizer que pra fazer o Venom é muito difícil, porque temos muitas tarefas. E a primeira delas é ir pro mundo quântico. Então eu tenho que fazer esse daqui, ó, o Antim. Mas é bem facinho fazer um Antim, galera. Creio eu que eu já consigo tá fazendo ele, ó. Eu tinha certeza, consegui fazer. Agora é só eu vir aqui pra parte de baixo do meu laboratório e vamos pegar aqui os meus pendrives, né? Que no caso tem esse pendrive aqui e eu vou colocar o Homem-Formiga nele. Tá, espero que o Homem-Formiga não seja muito caro. Ah, ele custa só 21 tutriídios. Então eu tenho que vir aqui nessa máquina aqui que eu consigo pegar os tutriídios. Já vou pegar aqui vários packs de tutriídeo porque eu vou estar utilizando. Vou até guardar um pouco na minha mochila. E agora é só apertar aqui, ó, que a minha armadura do Homem-Formiga está pronta. Beleza, vou colocar ela aqui. Vamos tirar a aranha de ferro e vamos se transformar no Homem-Formiga. Creio eu, galera, que se ficando assim bem pequenininho, se eu ficar muito tempo assim como pequeno, quando esse negócio verde ali, galera, acabar, eu acho que eu vou pro mundo quântico, tá? Isso se eu não me engano. Eu vou ficar esperando aqui porque eu tenho que ter a sorte de ir pro mundo quântico. E, cara, que legal ser pequenininho, velho. Olha isso. Eu sou muito pequenininho, cara. E eu fico com a vozinha assim, ó, desse jeito. Olha essa vozinha aqui, cara. Que voz maravilhosa. Tá, galera, desculpa. Eu vou parar de deixar minha voz fina, tá? Você vai parar ou eu vou parar? Galera, é isso, galera. Olha lá, eu acho que eu vou pro mundo quântico. Será? Mano, se for assim eu vou ficar muito feliz. Vamos ver. Será, será? Fui! Eu fui! Eu consegui pro mundo quântico! Galera, olha o mundo quântico. E aqui já tem vários desses blocos, então vai ser bem tranquilo de eu conseguir. Eu vou aproveitar e vou pegar todos. Eu vou pegar esse verde e eu também vou pegar esse bloco aqui amarelo. Vou aproveitar e vou pegar mais desses blocos verdes, cara. Cara, que bizarro é ficar aqui no mundo quântico. Eu acho que essa quantidade aqui que eu já tô pegando é o suficiente, então eu vou voltar pra minha casa. Se eu não me engano pra eu voltar pra minha casa, galera, é só eu ficar pequenininho de novo. Se eu não me engano pra eu voltar pra minha casa, galera, é só ficar pequenininho de novo ou não? Ficar gigante? Ah, aí, ó, vai dar certo, ó. Eu tenho que esperar esse tempo. Aí quando esse tempo aqui azul terminar, eu vou estar voltando pra minha casa. Vamos ver se é isso mesmo, galera. Senão eu vou ficar perdido aqui no mundo quântico e é uma das coisas que eu não quero é ficar perdido aqui. Vamos ver. Aê, galera, deu tempo. Consegui voltar para o meu mundo. E pegando os diamantes que eu tenho aqui, se eu não me engano eu vou precisar de 5. Na real era só 4, mas tá bom, galera. Mas desse jeito aqui, eu vou conseguir fazer a bateria que eu preciso, que no caso é essa bateria aqui. Liberei a conquista. Eu já vou aproveitar e vou deixar o Homem-Formiga, galera, aqui junto com os Vingadores, tá? Porque ele faz parte de um dos Vingadores. Na real não é Vingadores, mas sim do lado da Marvel, porque ali é o lado da DC. E eu vou tirar esse meu negócio de duplicar itens daqui dessa crafting table e vou colocar lá embaixo, galera. Eu uso só essa parte de baixo ali, a parte de cima eu quase não uso, então vou colocar aqui, ó, que aí desse jeito eu vou pegar muito XP, porque eu vou precisar de XP, porque utilizando todos esses frascos de XP, eu consigo chegar no nível 36. E creio eu que essa quantidade aqui de XP vai ser o suficiente pra eu liberar o Dr. Manhattan ou não. Ai, faltou um pouquinho ainda. Então eu vou ter que usar mais XP aqui ainda. Agora com certeza eu vou conseguir liberar o Dr. Manhattan, vamos ver. Não, mas eu já tenho esse Fab Creator, o que que tá faltando então? Será que tá faltando o Tutriídio? Ah, galera, tá faltando liberar isso e tá faltando mais XP, ô meu Deus do céu, cara. cara. Esse herói tem que ser muito forte, porque olha o tanto de XP que eu tô utilizando. Agora sim eu vou conseguir liberar ele, finalmente. Ele foi muito difícil de se fazer, então eu não quero nem imaginar o custo dele. Tá, espero que ele não seja caro. Vamos ver aqui, galera, pra fazer ele. Ele não é tão caro não, galera. Ele precisa de 30 Eternum Shard. E o Eternum Shard custa, nossa, 10 mil MC, galera. Meu Deus do céu, mano. Vamos lá, eu tenho que pegar 30 dele. Na real, 30 não, 25. Vou pegar 25. Aqui tem tutriídio. E agora, galera, está feita a minha armadura que faz eu ir pra lua. Vamos pegar ela aqui. Eu já vou aproveitar e dar uma limpada aqui no meu inventário. Porque assim, rapaziada, provavelmente eu vou ter que levar outra armadura comigo, tá? Eu vou levar do Capitão de Marte aqui. Porque talvez o Dr. Manhattan não consiga sobreviver no espaço. Mas olha isso, cara. O Dr. Manhattan é muito absurdo. E eu tenho que fazer uma pergunta pra vocês. Vocês conhecem o Dr. Manhattan ou não? Comenta aí que eu quero ficar sabendo. E eu vou aproveitar que tá de dia e eu não consigo ir pra lua. E olha isso, mano. Tem muitas aranhas ali, cara. Olha lá, velho. Tá, eu quero estar testando esses poderes aqui dele, ó. Primeiro eu tenho esse poder aqui, que deve ser um poder muito poderoso. Deixa eu ver se eu encontro algum monstro pra eu testar esse poder. Ó, aqui tem uma vaquinha. Vamos testar. Nossa, coitada da vaquinha, cara. Ele também consegue ficar intangível. Ele tem várias habilidades aqui, ó. Tipo essa habilidade aqui. Deixa eu ver como se faz essa habilidade. Ah, lembrei como se faz essa habilidade aqui, galera, ó. Ela é meio que um chicote, ó. Vou tentar vir aqui, ó. E vamos lá, ó. Viu? Ó, e vai jogar pro chão. Toma, coitada da vaquinha. E tem essa habilidade de se multiplicar. Mas eu não sei como funciona essa habilidade de multiplicar ainda não. E eu tenho também o poder da telecinese, né? Que é esse poder aqui de levar os monstros ou o mob pra onde eu quiser. Agora só falta esperar ficar de noite pra conseguir ir pra lua. O sol já tá se pondo, então quer dizer que eu já consigo ver a lua. Será que eu consigo teleportar pra ela? Ainda não. Eu tenho que esperar mais. Ó lá, a lua tá ali. Vamos lá. Vamos, lua. Aparece pra eu ir até você. Beleza, galera. Agora com certeza vai. Aê, deu certo. Estou indo para a lua. Tá, eu só quero ver se eu vou tomar dano na lua ou não. Tô tomando dano. Então eu vou ter que fazer isso aqui bem rápido. Vai, Capitão de Marte. Sobrevivo na lua. Boa, perfeito, cara. Nossa, quase não deu tempo, rapaziada. Quase não deu tempo. Mas eu quero fazer o teste se a aranha de ferro também sobrevive na lua. Então eu vou ter que ficar aqui muito ligeiro. Vou colocar a aranha de ferro aqui. Também vou comer mais uma maçã, porque eu não sou bobo, né? Vai que eu não quero jogar no Vascão. Vamos ver. Sobrevive! Que da hora, cara. Eu consigo sobreviver aqui com a aranha de ferro, mas eu não sei se vai ser tão inteligente eu ficar na lua com a aranha de ferro. Até porque, galera, eu preciso encontrar o minério do Venom. E para encontrar o minério do Venom, é muito mais inteligente eu usar algum alien que tem intangibilidade. Meu Deus do céu! Olha isso! Eu vou ficar longe daquela aranha, galera. Eu falei que o mundo tá absurdo. Meu Deus! Tá, vou pegar aqui. Beleza, eu vou ficar aqui intangível e vou tentar achar o minério do Venom, galera. Eu não sei se eu tenho que ficar quebrando, tipo, essas pedras lunar, né? Porque eu tenho que quebrar a pedra lunar. Eu não sei qual é pra liberar o minério do Venom. Mas o jogo vai avisar. Mas eu acho que é literalmente um minério. Mas tem que tomar cuidado com essas aranhas, galera. Tem umas aranhas muito cabulosas aqui, cara. Quando eu falei pra vocês que o mundo está tendo problemas com aranhas, vocês não acreditam? E nem aqui olhando eu consigo saber como é esse minério do Venom. Eu vou ter que ter a sorte mesmo de encontrar. Consegui! Consegui! Achei o minério! Olha isso! Achei um monte de minério do Venom! Tá, isso foi perfeito. Tá, agora eu vou ter que ser muito ligeiro, galera. Eu vou ter que comer essa maçã. Vou ter que arrumar aqui o Dr. Manhattan rapidão, porque eu vou ter que virar ele muito rápido pra conseguir ali pro planeta Terra. Então vamos descer. E agora, galera, vamos lá. Tem que ser agora muito rápido. Cadê o planeta Terra? Tá, tô indo pra Terra. Ufa! Deu certo. Voltei pra minha casa. E agora é só vir aqui no meu laboratório, né? Eu vou guardar o Dr. Manhattan aqui em cima, porque ele é uma armadura especial e aqui não tem nenhuma, então eu vou deixar ele aqui pra ser uma armadura especial. Tá guardadinho. E o Capitão de Marte vai voltar a ficar ali do lado do Batman. Agora é só eu ver o que eu preciso pra liberar o Venom, que no caso eu tenho que ter 10 de XP, depois eu tenho que ter 25 de XP. É, só 25 de XP, então é bem tranquilo. Vocês já sabem, né, galera? Pra pegar XP aqui não tem problema, né? É só ficar gastando isso daqui, ó, que logo eu vou ter 25 de XP. Galera, eu já passei aqui do 25 de XP, né? Mas só por garantia, eu vou continuar usando todos os meus frascos pra ver o máximo de XP que eu chego. Que também é bom ter mais vida, né? Quanto mais XP, mais vida eu vou ter. Perfeito, cheguei no 40 de XP. Vou pegar o meu Tutriídio e vamos liberar, né? O nosso querido amigo e inimigo Venom. O que que tá faltando? Iridescente eu tenho aqui. E já era, Venom liberado. E eu vou colocar o Venom no meu pendrive aranha, tá, galera? Ai, tá cheio o meu pendrive aranha. Cadê o outro pendrive aranha? Ah, deve estar lá na parte de cima do meu laboratório. Eu tenho 2 pendrive aranha, esse daqui é o outro. Agora é só colocar o nosso querido Venom aqui nesse pendrive aranha e vamos ver qual é o custo dele. Ele custa 47 tutriídio. Ah, galera, eu tenho esses tutriídio. A armadura do Venom, então, já está pronta, né? Praticamente pronta. Ela está pronta. Cara, olha aí. isso, velho. Que armadura linda. Eu tô muito ansioso pra estar testando essa armadura, porque é só uma. Olha aí só. Venha, Venom. Olha isso. Eu fico grandão, galera. Olha esse sorriso, cara. E eu liberei aqui vários poderes, né? Tipo, eu tenho aqui os lançadores de teia. São os mesmos do Homem-Aranha. Que no caso é a teia rápida. Temos aqui a teia de impacto. A teia normalzinha. E a teia ricochete. Ele também balança na teia normal, que nem o Homem-Aranha, né? Isso é o básico do Venom. Só que aqui que tá o diferente. Eu também tenho a espada de simbionte, galera. Olha isso aqui, ó. Só toma e toma. Cara, eu acho que o Venom consegue derrotar aquelas aranhas. Vamos lá ver. Se eu não me engano, as aranhas tá bem ali na frente, galera. Eu já tô vendo uma. Vou até pegar uma maçã aqui por desencargo de consciência. E olha isso. Tem um monte de aranhas que tem 1.500 de vida. Toma. Será que dá pra dar? Eu acho que dá pra dar, hein, galera. Olha, olha. Elas até explodem. Ah, o Venom derrota, galera. O Venom derrota sim, mano. Pula aqui. Se liga. Olha isso. O Venom dá muito dano nessas aranhas, cara. Eu não tomo quase nenhum de dano. E fora que eu não tomo veneno, né? Porque eu sou o Venom. Ai, rapaz. Olha isso, mano. A melhor escolha que eu tive foi fazer o Venom pra ter esse trabalho. Beleza, vamos derrotar aqui as aranhas. Tá, espero que essas aranhas também tenham medo do Venom, né, galera? Assim como o Peter Parker também tem medo do Venom, né? Vamos lá e toma. Olha isso, o Venom dá muito dano nessas aranhas, galera. Vamos lá, então. Cara, olha o dano que eu vou dando no Venom, cara. É um dano muito absurdo, galera. E isso na mão, sem usar poder, cara. E eu tô usando o primeiro Venom, o Venom mais básico. Olha o Venom mais básico, arrebentando com a vida da aranha. Cara, que absurdo eu tô presenciando. Eu não tomo veneno. É muito bom ser o Venom. Olha, tá vindo até uns zumbis aqui diferente, mas não tanca, porque o Venom, ele é incrível. Vamos derrotar aqui essa aranha. A única coisa ruim é que essa aranha fica me mandando aqui pra cima, né, galera? E ela me deixa com lentidão, né? O único efeito que pega aqui no Venom é a lentidão. Olha lá, ela tentando fugir de mim. Ela tem medo do Venom também. É claro que a aranha tem medo do Venom. Mas não tem problema, galera. Consegui derrotar essa aranha aqui, gigante mutante. Tá soltando vários filhotinhos dela aqui, mas esses filhotinhos não tancam, galera. Ó, eu vou até parar de usar essa minha Blade aqui do Venom. E eu quero estar usando aqui os poderes, ó. Toma, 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 toma. Toma aqui teia também, a rápida teia. Teia de impacto. E olha isso, até a porrada do Venom... Nossa, até a porrada do Venom é forte, galera. Até a porrada sem espada do Venom é muito forte, cara. Olha isso, e pra sair daqui é muito de boa, mano. Até porque eu já sei controlar o Homem-Aranha, né? Então é bem tranquilo. Ó a música! Ó a música! Ai, só não deixa por muito tempo aí não, editor. Senão eu vou tomar copyright, mano. Mas, caraca, é minha música favorita do Homem-Aranha, mano. Que legal. Olha isso, cara. Moleque, que insano o seu Venom, cara. Que insano o seu Venom. Fora que os efeitos do Venom é bem poderoso. Bom, galera, conseguimos aqui nos transformar no Venom. Mas o nosso problema com as aranhas ainda não acabou. Então eu acho que eu vou ter que chamar um exército de simbiontes.